For more videos on people's struggles, please subscribe to our YouTube channel. Fora Bolsonaro, genocida do caralho. Fora Bolsonaro, vacina no braço e comida no prato. Fora, fora Bolsonaro, fora, fora Bolsonaro, genocida do caralho. Fora Bolsonaro, vacina no braço e comida no prato. As pessoas estão nas ruas em uma pandemia, em pleno sábado, na Conta da Boa Vista, no Brasil inteiro, porque o governo federal é um governo mais letal à vida da população brasileira do que o próprio vírus. Ele está levando o país ao caos. São mais de 490 mil mortes por irresponsabilidade do governo federal. São mais de 125 milhões de brasileiros e brasileiras passando fome por irresponsabilidade do governo federal. Por isso as pessoas estão nas ruas, por comida no prato, por vacina no braço, pelo auxílio emergencial digno de no mínimo 600 reais, contra a reforma administrativa que acaba com o serviço público, que acaba com o sistema único de saúde. Por isso, hoje é fora Bolsonaro, amanhã também, até ele sair.